Bom dia, galera! Bom dia, bom dia! Tudo bem com vocês, amores? Espero que sim! Começando mais um videozinho aqui, galera! Hoje é quinta-feira, dia 21 de setembro, feriado na minha cidade, gente! Verdinhos da minha varanda, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, gente. Vou abrir o portão, eu acho que minha gatinha quer sair. Deixa eu ver aqui. Sai. Todo dia de manhã vai passear e volta. Aí fica miando pra me abrir o portão. Tudo bem, gente? Espero que sim, galera. Hoje é feriado. Quero colocar, gente, um videozinho aí de dona de casa hoje pra vocês, hein? Videozinho faxinando e conversando com vocês sobre ser dona de casa. O que é que vocês acham, gente? Não que vai virar rotina aqui no canal, que vocês sabem que o canal é só de plantinhas, mas às vezes eu queria trazer uma palavrinha, né? Uma reflexão para quem é dona de casa, porque afinal somos dona de casa, todas nós. E aí, gente, o que é que vocês acham? Me respondam. Mas enquanto isso, gente, eu queria mostrar pra vocês esse cedrum burrito, que tá tão lindo, galera. Olha lá em cima, tá cheio de, ó, cheio de broto, gente. Coisa mais linda da vida, olha lá. Olha isso, gente, de pensar que eu não sabia cuidar de suculentas. Eu, gente, olha, matava todas as suculentas que eu comprava quando eu comecei a cuidar de planta. Gente, mas eu não desisti. Hoje, olha aí a bênção. Olha aí, gente. E essa daqui era do meu esposo. Ela era minha, né? Comprei pra mim. Mas, gente, meu esposo gostou tanto dela que ele disse, olha, filha, essa daqui ela é minha, hein? Ninguém tasca, ninguém pega, ninguém... Olha, você já sabe. Tá bom, amor, tá certo. Gente, o cedro burrito, ele é maravilhoso para o sol, galera. Ele não precisa de muitas regas, tá? Não precisa. É uma planta que rapidamente enche o vaso. Olha aí essa daí. E que rapidamente se propaga também. Você pode estar tirando aí, despetalando ela, né? Tirando esses dedinhos, colocando aí em uma... em um substrato, só em cima, gente. Precisa nem afundar, só em cima mesmo. E logo, logo ela vai dando brotações. Logo, logo ela vai ficando assim, gente, bonita. Vai ficando assim, lindona, como tá essa minha, gente. Olha que coisa mais linda. Olha isso, galera. Olha o tanto que vem vindo aí em cima, gente, olha. Ela... pega muito fácil. Gente, desculpa o barulho, tá? Aqui é muito barulho. Olha só, gente. Essa daqui mesmo, olha aqui. Em uma única racha, um único braço dela. Olha o tanto de coisa que tem, gente, ó. Ela veio lá de cima, tá vendo, ó? Ó, veio lá de cima. Aí aqui, gente, ela fez, ó, um bracinho, dois bracinhos, três bracinhos, quatro, cinco. Cinco bracinhos, tá vendo, ó? Um, dois, três, quatro, cinco. Em um braço só. Tá vendo como ela pega muito rápido? É muito rápido, gente, essa planta. E ela não fica de outra cor, tá? Diferente de outras suculentas, né? Como aquela dali, ó. De que quando fica no sol, ela fica de outra cor. Pelo menos essa minha nunca ficou de outra cor. E eu sempre cultivei ela no sol. Sempre no sol, gente. Nunca cultivei ela na sombra. Até porque na sombra ela não vai muito bem. Ela fica molinha. Ela despetala mais rápido, tá? Então, ela gosta do sol. Essa daqui, gente, nunca pegou praga. Essa minha. Porém, eu sei que tem muitas bonitas, né? Muitos verdinhos aí da varanda que já comentou. Ah, Carla, a minha só bebe com praga. O que é que você faz? Olha lá, gente, que linda. O que é que você faz, Carla, para que ela não fique com praga? Gente, essa minha, eu só deixo ela no sol.
E se acontecer de vir alguma praga, eu trato com água e detergente. Borrifo, gente. Coloco aí 2 colheres de detergente para 500 ml de água. Esse daqui, gente, é o Cedrum. Gente, desculpa. O Cedrum burrito é aquele. E esse é o Cedrum morganiano. É que é tanta planta. Tanta planta, gente. Que a gente... Esse aqui é o Cedrum burrito, gente. Ele é diferente porque ele é mais pequenininho, ó. Tá vendo como ele é mais pequenininho, ó? Os dedinhos dele são mais gordinhos e mais pequenininhos. É chamado Cedrum burrito. O outro parece umas bananinhas, né, gente? Meu esposo chama ele de bananinha. Olha só, vocês estão vendo que tem algumas partes delas, dessa daqui, que tá sem pétala, né? Sem suculento. Por quê? Porque ela pegou uma praga, gente. E eu tratei com isso. Com água e detergente, tá certo? E aí, ó, hoje ela tá aí, saudável, gente. Saudável e lindona. E aqui, ó, ela tá vindo com muitas brotações, tá vendo? Questão de rega, gente. Rega depende da sua região. Se ela for muito frio, gente, apenas uma vez, tá? Na semana. Se sua planta for grandona assim, gente, pode regar 2 vezes. A minha eu rego 2 vezes com bastante água, gente. Bastante água. Às vezes vocês veem aí, eu posto vídeo regando ele, derramando muita água mesmo nele, porque aqui é quente, o substrato seca rápido. Então eu tenho medo da planta morrer de sede, apesar que ela é suculenta. Mas esse é o meu cultivo aqui. Mas você que ainda não consegue identificar se sua planta gosta muito de água, uma vez na semana dá, gente. Essa daqui tá acostumada. Ela ama, né, ser regada da forma que eu rego. Eu venho com a mangueira, boto lá em cima, gente, e desce muita água nela, né? Então ela já tá acostumada, mas ela tá adaptada, na verdade. Mas tem gente que não consegue ainda, né? Então não faça isso, tá bom? Se você ainda não entende muito sobre as regras da suculenta. Então é isso, gente. Queria mostrar pra vocês, mostrar de outro ângulo. Olha só, gente, que linda. Cedrum morganiano, tá, gente? Esse é o morganiano. Parece umas bananinhas. Olha que linda. Tem a dedinho de moça, gente, que é outra suculenta bem parecida. Só que ela é mais gordinha e mais pequenininha ainda, gente. Essa daqui é o Cedrum burrito. Ó. Também tá lindo, gente. Tá lindo. Esse aqui vocês veem, ó, que tem ainda os vestígios, né? A praga deixou vestígios. Olha aqui, tá vendo? Tem algumas partes dela que ela tá, tipo, queimada. Não é queimada, gente. Foi a praga. Ó, tá vendo aqui, ó? Que deixou assim, gente, a coitada. Mas ela tá linda. Olha só, aqui mesmo, ó, se você quisesse, ó, você poderia desse talinho aqui fazer várias mudas. Eu não faço porque eu não quero, gente. Eu quero que ela fique assim mesmo, grande. Acho linda, acho bonita. Tá? O substrato dessa planta, gente, tem que ser um substrato bem drenoso, viu? Aquele substrato que você sabe que não vai ficar encharcado de jeito nenhum, galera. Bom? Então, o vídeo foi esse, gente. Respondam aí se vocês querem que de vez em quando, não sempre, eu traga algum conteúdo sobre dona de casa. Afinal, somos dona de casa. Muitas meninas são lá do outro canal, né? Porém, eu acredito que nem todas são lá do outro canal. Eu acredito, né, que nem todas são. Porém, se vocês quiserem, eu posso estar trazendo, gente, alguma coisa sobre ser dona de casa. Oi, mamãe. Gente, olha aqui, ó. Aqui já é mudinhas, ó. Mudinhas dessa que tá pendurada. Tá vendo? Que coisa mais linda, gente. Oi, bichaninha. Oi. O que é que você quer? Gente, eu acho que ela tá grávida. Eu acho.
eu ia castrar ela, que ela é bem novinha, gente. Eu acho que ela não tem nem 6 meses que ela nasceu. Foi a vizinha que me deu ela, bem pequenininha, gente, ela mamava ainda. Aí eu tava esperando ela crescer um pouco mais, eu não entendo de quando os bichanos precisam ser castrados. E aí eu disse pra meu esposo que a gente tinha que castrar ela, vamos castrar. Gente, com pouco ela já tava no cio, gente. Já tava no cio e eu não sabia, vocês acreditam? Aí eu tô achando que ela tá grávida, gente, que ela engordou mais, ela tá comendo mais. Aí o que é que você vai fazer com os bichinhos, Carla? Gente, eu vou colocar pra adoção, né? Se eu não conseguir adotar, gente, eu vou ter que ralar aí pra poder castrar, né? Se eu não conseguir pessoas pra adotar. A mesma dona que me deu ela quer um, né? Ela disse que quer um. Aí eu não sei. Mas se eu não conseguir, gente, eu vou ficar. Vou castrar, né? Já vou levar ela pra veterinária pra saber quando que eu posso voltar pra castrar ela, gente. Porque senão a casa enche e eu não tenho coragem de jogar. Tem pessoa que joga como se fosse um lixo, né? Oi, você não tá com fome, tem ração, vá comer. Vá comer. Ai, ai, ai. Tchau, gente. Fiquem com Deus, tá? Deus abençoe vocês.